Três. Quebrou. Mãe! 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 Alô, mãe! Eu cheguei do trabalho. Ai, mãe, já fez minha comida? Ah, meu Deus, vida de velho não é fácil. Ai, ai, ai. Eu vou tirar o bico de Papai Noel mesmo. Mãe! Mãe! Já foi no banheiro? Pera aí que eu vou te ajudar, ai, meu Deus. É o velho ajudando outro mais velho. Ô, casa doido. Ai, ai, ai. Quando a gente é pequeno, a gente chama a mama. Quando a gente é criança, a gente chama pela mãe. Quando a gente é adulto, cadê a mãe? Até quando é velho, a gente chama pela mãe. Conselho de mãe vem desde quando a gente nasce. Mas o amor vem desde antes da gente nascer. E os conselhos vão para toda a vida e até depois da vida. É, os princípios que são deixados pela mãe. Eu posso dizer que eu amo a minha mãe. Ah, os conselhos da minha mãe desde pequeno. E hoje, aqui, na minha juventude, eu quero fazer esse vídeo em homenagem à minha mãe, que sempre me deu os conselhos, eu guardo todos os conselhos, e que sempre esteve no meu coração, que eu aprendi a amar quando criança, na minha adolescência, e agora na minha juventude continuo amando. E quero chegar na minha velhice tendo cumprido todos os princípios, todos os ensinamentos, e também com a minha mãe no meu coração. E a minha mãe tá bem aqui, ó. Cadê? Deixa eu mostrar a minha mãe. Olha aqui. Tá aqui a minha mãe, toda bonitona. Hoje, no Dia das Mães, eu fiz esse vídeo pra você. Pra dizer que eu te amo. Desde quando eu tava no teu ventre, eu já te amava. Ah, obrigada. Viu? Dá um beijinho, dá um beijinho. Feliz Dia das Mães! Uhul!